e o desembarque. A partir da entrada mais livre da plataforma. Cada usuário, cuide de sua segurança. Evite correr. A pressa pode causar acidentes. Estação Terminal Itapevi. Acesso ao trem com destino à Estação Júlio Prestes. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. Composição em Itapevi, mantenha a chave em N e as portas abertas. Seu turno termina por aqui. Obrigado.
Evite correr. A pressa pode causar acidentes.